contente e feliz. Essa primeira vez em Montevideo e creio que vai ser show muito bonito e o público vai receber muito bem. E junto com Ana Prada vai ser uma noite muito maravilhosa. Detenida un instante sin medida. Minha composição é a cada 3-4 meses faço 2 ou 3 músicas e a identidade que todas têm são escrevo de forma simples, clara, sobre coisas cotidianas, sobre relacionamento e amor, mas também sobre a cidade, sobre a vida, tomar café ou ler livro, coisas muito simples e claras, sem muitas metáforas ou figura de linguagens. Escrevo do jeito que hablo, então as músicas são como cartas para as pessoas, são muito, muito direto. A música de Diez é uma música muito bela e autoral. São composições que tocam muitas pessoas por sua sinceridade. E quando Diez me mostrou as músicas sola, Diez falava que não sabia tocar muito bem e que gostaria de chamar uma banda inteira e todo. Ela convenci que no disco deveria tocar ela mesma, porque as canções ficam mais bonitas e mais simples assim. Foi um trabalho muito, muito interessante esse. Abre-me a voz. O violão tá flat. Melhor, não? Como um bruxinho de feijão, foi que um dia eu nasci, despertei e caí no chão. Diferente de todo da típica música brasileira, que são cantoras com muita produção muito grande, fizemos um disco muito simples e muito com poucos instrumentos, apenas voz e violão e poucas coisas. Se quedou muito bem lá, as pessoas gostam muito em Brasília. Agora estava vendo os outros discos dos outros artistas e quero dar um disco, todos os meus discos para os artistas, e se pudesse conhecer todos eles seria maravilhoso, mas apenas de participar no mesmo ciclo é belíssimo. E hoje cantarei com Ana Prada e tens muitas coisas interessantes. Estou muito, muito feliz, muito grata. Espero que seja apenas a primeira vez em Uruguai. Muitas graças.